Acude a galera, acude, bota pressão, menino. Olha, tamo por cá, tamo por cá. Olha, acude. Hoje, pescaria vai ser top, olha. Vixe Maria. Acude. Olha. Olha o idoso. Olha meu amor ali, ó, minha esposa. Olha aqui, ó. Hoje tu. Ó, e ó, como é que vai ser agora, hein? Tu vai ficar segurando vela? Quem? Tu? Que é de casal, olha, veio de casal essa aqui, ó. Os dois, ó. Minha casadinha. Olha, tá combinando. A minha esposa ali, aí vai segurar a vela hoje. Cuida, papai, olha. Cuida pro carro. Olha que tá todo bom ali em cima no céu. É desse modelo, viu? Bom dia, galera. Mais um, viu? Del Pesca e Resenha. Tamo aqui, viu? Olha o lugar. Você tá entendendo, não? 360 graus. Toda hora e toda glória seja dada a Deus sempre. Hoje, olha a equipe que tá aqui. Ô, chupa-bode, como é teu nome? Qual é o nome dele? O Alisson ali, o chupa-cabo, o amante desse aqui, ó. É o meu love. O Love do Marco. Agora aqui, ó. Casca de bala aqui, essa aqui é a minha esposa que tá aqui. Capuzada, ela tem vergonha pra não mostrar o rosto. Trisal. E aqui, ó, Júnior. Amante. O homem, essa aqui é a amante. Tá querendo tomar meu homem. Ele não vai tomar não, que eu tô na cola, viu? Olha, já sabe, né? Logo avisando. Esse modelo. Galera, não se esqueça aí de compartilhar. Meter o dedo com força lá. Vai a chuva, viu? Pegue ele. E é desse modelo, viu? Não se esqueça de compartilhar, meter o dedo lá sem pena. E vamos lá, tá baixando o amarelão, a gente tá mostrando pra vocês aí. Valeu, chama! A emoção é o combustível pra gente continuar. No canal Del Pesca e Resenha, a gente mostra a verdade. Olha o tucuna, galera. Olha o tucuna, galera. Olha o tucuna, galera. Bebezinho. Calma, babuca. Tudo bem, calma. Olha, galera, o tucuninho aqui, ó. Aí, galera. Calma. Olha, galera. Tucuninha. Show. E aí, galera. Olha que maravilha, viu? Olha. Que maravilha. Tudo que Deus faz é maravilhoso, né? Lindo, viu? Lindo demais. Cuida. Vamos por carro. Olha a maravilha dessa. Rapaz. Tá vendo aí? De novo. Ele vai pegar ele. Pegou. Não disse que ele ia pegar? Tá vendo aí, galera? Pegou. Não disse que ele ia pegar? Olha aqui, ó. Traírinha. Não disse que ela ia pegar, rapaz. A traíra. Ó. Eita, filha da mãe. Eita, rapaz. Faça isso não, rapaz. Como é que você vai se soltar? Olha aí, galera. Vou tirar ela aqui que enganchou todinho, né? Aí, galera. Olha a traíra linda. Calma. Olha que traíra linda, galera. Olha, linda. Linda de verdade. Olha, coloração linda. Pra vida. Rapaz, esse cabeçudo apareceu lá, tu vai ver aqui, ó. Tá na
danado é esse que tá aparecendo? Eu mesmo, se fosse, eu já tinha saído daí já. Pegou. Eita, que lindo. Eita, que lindo, papai. Olha. Que lindo, que lindo. Eita, que lindo. Eita. Que lindo, papai. Enganchou aqui. Tu tá ligado, vai ficar um peixe com o pé. Corre de mim. Pera aí, galera. Deixa eu tirar aqui, hein? Enganchou aqui, ó. Aqui, galera. Enganchou, enganchando, hein? Se for o 15, Olha. 15. Cajarana. Olha aí, galera. Lindo. Lindo demais, lindo. Tá vendo aí, galera? Show, hein? Cuida. Galera, que puxada foi essa? Soltou, é? Pegou, pegou, galera, pegou. Que lindo, galera. Que lindo, hein? Pegou, hein? Pegou, hein? Que lindo, galera. Que lindo, traíra. Que linda traíra, galera. Show, papai. Viu aí, galera? Viu aí, galera? É isso aí, galera. É isso aí, viu? Que linda aí, ó. Olha. Olha. Que linda traíra. Que linda traíra, galera. Olha. Show. Show, papai. Tirar uma fotinha aqui com ela. Cuida. Eita. Isso é grande, viu? Olha. Olha. Epa. Calma. Olha, galera. Pegou amarelão, galera. Pegou amarelão, galera. Agora deixa eu tirar aqui, né? Epa. Calma, calma, calma. Calma. Vou tirar aqui, galera. Pera aí, viu? Olha, galera. Olha. Amarelão, galera. Amarelão, hein? Show, papai. Olha. Cuida. Só o ouro. Cuida. Pegou, galera. Eita. Pegou, galera. Pegou amarelão, galera. Ó, amarelão, galera. Ó. Que lindo, galera. Que lindo tucunaré, galera. Que lindo tucunaré é esse, galera. Ixi, meu Deus, que coloração. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Deus. Lindo, galera. Lindo. Deixa eu ver se eu consigo tirar ele aqui. Lindo. Olha. Tá na mão, tá na mão. Calma. Tá na mão. Galera, que tucunaré lindo é esse, galera. Esse precisa de uma foto. Calma. Galera. Que tucunaré lindo, galera. Olha que tucunaré lindo, galera. Lindo de verdade. Calma, rapaz. Olha, galera. Tirar uma foto com ele aqui, galera. Show. Sai pra vida, gostoso. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Deus. Pega o bicho. Pega o bicho. Rapaz. Alarme falso. Pega o bicho.
Pega o bicho. É enganche. Eita! Olha o bruto, pega o bruto, menino. O homem ali é brabo. Olha. O homem é brabo. Mostra o bruto. Levanta o bruto. Olha. Aqui ele tem quase 90 centímetros. Bora, levanta o bicho para mostrar a câmera. Olha. Olha o tamanho. Olha. Olha. Vê. Olha ele, tá com a cauda mordida aí, é? Tá não, aqui tá vermelha. Ah. Cuida, amigo. Top, viu? A outra ali, ó. Minha esposa onde tá ali, ó. Meu amor, cuidado pra não atolar, viu? Senão eu vou desatolar você aí. Parado agora pro lanche, viu? Aí, ó. Parado um com medo do outro. Olha a distância que pararam os caiaques. Um aqui, daqui pra cá tem 4 metros. Tem. Esse aqui pra aquele ali tem uns 5. E aquele ali pra aquele outro ali tem uns 12 metros. Olha o homem de preto onde tá ali, ó. Cuida, chupa bode. Como é que é, homem? Cuida, olha. Os homens. Cuida. Deve estar aí ela ainda aí. Olha direitinho. Uma agarrada dessa aí, ó. É isso aí, galera. Procedimento, hein? Cuida. Bom demais, papai. Chama. Isso aí, galera. As máquinas estão ali já. Mais uma pescaria finalizada com sucesso, graças a Deus. E aí, pegou tu? Umas traírazinhas ali. Foi nada. Ai, é desenrolado. E aí, irmão Marco? E a pescaria hoje? Gostou? Melhor do que essa, só outra dessa. O homem deu a carga. Tamo junto. Toda honra e toda glória seja dada a Deus sempre. Deus. Sem ele somos nada, né? Da majestade. Amém. Se não fosse ele, nem aqui nós estaríamos. Para a honra e glória do nome dele, estamos aqui hoje. Amém. Sempre. Tamo junto. Agora aqui, ó. A minha esposa e meu amante. Daqui, o homem deu a carga. Viu? Olha. Chama. É isso aí, galera. Não se esqueça, viu? De compartilhar. Deixar, meter o dedo lá, né? Deixar aquele like. Com força. Sem pena. Pode botar o dedo sem pena. Não tem problema não. Compartilhe e é isso aí, viu? Tamo junto e misturado. Chama! O dia mal nasceu, a tralha já tá no esquema. Pego o meu caiaque e vou saindo do sistema. Seja na água doce do rio ou no sal do mar, eu sei que o grande arquiteto vai me acompanhar. Coloco o remo na água e faço a minha oração, com Deus sempre na frente e o peixe no coração. A natureza é o templo, o horizonte é o altar. A emoção é o combustível pra gente continuar. No canal Del Pesca e Resenha a gente mostra a verdade, a paz que a gente sente longe da cidade. E quando a linha estica e o caniço enverga todo, a gente esquece o cansaço, a gente esquece o lodo. Aumenta o volume, escuta o som da adrenalina. É o canto da carretilha,